It's the end of the weekend, but I still wanna turn up. Yeah, I still wanna turn up. All I want is to go again, but you ain't picking your phone up. Why you messing my head up? Bom dia, vlog! Tudo bem com vocês, meus amores? Segundamos! Segunda-feira é dia oficial de recomeçar muita coisa, dia de se sentir mais ativo, dia de focar nos nossos objetivos. Já estamos aí dia 17 de junho. Importante olhar aí pro seu mapa dos sonhos, pra sua lista de metas, ver o que você já fez, ver aquilo que você ainda precisa fazer para correr atrás. São 10h35 da manhã, eu já fiz muita coisa por aqui, porém eu gravei para vocês só aí a parte onde eu tô agilizando as comidas da semana, inclusive ainda tô fazendo. Mas eu acordei 4h10 da manhã, tive uma noite de sono um pouco mais leve hoje, fiz minha oração, fui pro meu treino, treinei braço, 10 minutinhos de cardio, porque a gente foi um pouco mais atrasada. Minha parceira acordou tarde hoje. Chegando da academia, eu agilizei as coisas da casa, porque segunda também é dia oficial de limpar e organizar tudo. Apesar de que se você me segue lá no Instagram, você viu que eu passei o domingo em função do possível rato. Sim, gente, o que aconteceu? Eu não sei se o rato tá vivo, se o rato tá morto, se o rato já não está mais na minha casa e o que eu estou vendo é apenas reflexo da passagem dele por aqui. Se é que vocês me entendem. Aí eu tava num grandiosíssimo dilema, que é, não sei por onde o rato passou, estou com medo de pegar qualquer coisa dentro da minha própria casa. Então nós fizemos um faxinão no domingo, eu e o Ti, limpamos absolutamente tudo, lavamos absolutamente tudo, todos os potes, todos os pratos, todos os copos, talher, panela. Ai, gente, que função! Cansamos, tá? Cansamos muito. Então, ficou pra fazer a comida da semana hoje. Eu fiz macarrão de carboidrato, macarrão na manteiga. Thiago adora macarrão. E pra mim, deu uma porção ali pra um dia só. Nos outros dias, eu acho que eu nem vou comer. Se eu comer alguma coisa, vai ser uma batata ou coisa do tipo. Que não temos. Fizemos compra ontem no mercado, mas não compramos nada de legumes ou frutas. Então, tenho que ir essa semana. Não sei se vou hoje. Hoje é só segunda-feira. Calma, gente. Tô aqui com meu cafezinho na minha xícara da minha casa de Hogwarts. Eu sou Lufana, Lufa Lufa, muito prazer. E eu tô extremamente elétrica, né? 2 minutos gravando eu já falei muitas coisas, mas tudo bem. Estou atualizando vocês, tá? Vamos lá. Sentei agora aqui um pouquinho com um cafezinho. Eu fiz uma fatia de pão integral com pasta de amendoim de cookies da Growth, que eu comprei. A pasta de amendoim de banana fez tanto sucesso, gente, que eu tive que dar ela pro meu irmão, porque ele amou. Então eu tô só com a pasta de amendoim de cookies aqui em casa. Voltando lá aos nossos objetivos que eu tava falando, já olhou o seu mapa dos sonhos? O meu fica aqui no meu computador, eu já atualizei ele 3 vezes esse ano, eu vou tirando aquelas metas que eu já cumpri, vou remanejando, vou colocando, trocando algumas fotos pra estar sempre me motivando mais ao longo do ano. Então, bora fazer aquilo que a gente quer fazer. No meu caso é ter uma rotina organizada, conseguir estudar, conseguir melhorar meu lado espiritual, conseguir me dedicar 100% aqui ao YouTube. Inclusive, se você está assistindo esse vídeo e não é inscrito ainda nesse canal, se inscreva, é de graça, olha só que loucura. Clica ali no botãozinho de inscrever-se, seja um parceiro aqui desse canal, deixe seu like, ative o sininho de notificação para sempre receber mensagens quando eu postar alguma coisa ou quando eu responder o seu comentário. Se o sininho estiver ativado, vai aparecer notificação lá para você. Então, faça isso agora, não deixe pra depois, porque depois você vai esquecer, tá bom? Sentei pra trabalhar um pouquinho aqui no computador. Eu estou lavando roupa, que eu não mostrei pra vocês. Eu fiz ali a comida, vocês viram? Foi macarrão. Fiz um feijãozinho fresquinho, botei um pedacinho de calabresa. Fiz filezinho de frango sassami, passado no flocão de milho, na air fryer pra mim. E pro Thiago, que eu estou fazendo agora, é carne de panela. Que ele ama carne de panela, ele não é muito do frango. Fiz isso, vai ser isso pra semana. Tô lavando roupa, já lavei as peças menores, íntimas e tudo mais. Agora tô lavando roupa branca. Vou trabalhar um pouquinho, até meio-dia mais ou menos. E depois do meio-dia eu tenho que lavar o banheiro. Ai, donas de casa, pelo amor de Deus, lavar banheiro é uma relação de amor e ódio que eu não consigo entender. Eu odeio, sempre odiei lavar banheiro.
Mas eu adoro, depois que eu lavo o banheiro, como ele fica. Tipo, é pior do que academia. Mas como eu tô cansada de ficar em pé ali fazendo a comida, pra não ficar tão cansativo pras minhas pernas, já que eu já malhei hoje, eu vou trabalhar agora um pouco e depois eu lavo o banheiro. E assim a gente vai levando o dia. Aos poucos a gente vai fazendo as coisas, eu venho aqui atualizar vocês mais do que estou fazendo. Por hora, até onde eu me lembro, é isso. Então bora trabalhar. Bom cafezinho pra vocês. E bora, ó, já tô quase terminando o primeiro litro d'água. Tô tentando tomar pelo menos um litro e meio por dia. Tá difícil, mas a gente chega lá. Terminei a carne de panela. Essas são as marmitas do Ti. Ele não come muito feijão, então eu coloquei só pra um dia. Macarrão, carne de panela. Aqui sobrou uns 3 pedacinhos pequenos, assim, que vai ficar pra mim. Só que sobrou bastante caldo da carne, que eu vou guardar pra fazer, usar como tempero de molho pra alguma outra receita daí. Quando eu for fazer alguma carne, já tem um molhinho aqui prontinho pra essa semana. E é isso, agora é só deixar esfriar e guardar tudinho. Uma pausa para almoçar. Temos aqui macarrão, feijão, um filezinho de frango sassami e um pedacinho da carne. E é isso. Eu amo comer em bolzinho assim do que prato. Prato me irrita um pouco. Porque assim não tem como cair, né? Tá tudo bem? Tá tudo bem, gente. Sigo trabalhando. São 6:05 da tarde. Ti chegou. E chegou umas comprinhas da Amazon que ele fez. E agora eu tenho uma vara de pescar. Minha amiga, você que é da pesca, deixe seu comentário aqui, porque eu nunca fui. Nunca fui, não gostava, não sabia. Até casar com este homem. Né, amor? Aham. E agora ele comprou uma vara de pesca? É. Comprou uma vara de pesca completa pra mim, porque ele acredita no meu potencial de conseguir pegar peixes. Sim. Eu conto ou vocês contam? E agora ele tá ali montando a minha vara de pesca. É isso? O que mais que você comprou? O que é isso? As coisas que veio junto com a sua vara. As coisas que veio junto com a minha vara. Então quer dizer que tudo isso aqui é meu. Veio umas bolinhas coloridas de isopor. Veio uns bichinhos fake. Ai, tem um sapo fake. Não gosto, tenho medo de sapo. Rabbit, rabbit. Um sapo fake. Um camarão fake. Umas pecinhas mais pesadas. E do outro lado, o que tem do outro lado, amor? Mesma coisa? É um isopor maior e um sino. Pra que que é esse sino? Daí quando tu deixa a vara lá parada, tu bota o sininho na ponta dela. Aí se o peixe puxa a vara, ela vai tocar o sininho. Tudo bom, essa tecnologia é nova, não conhecia. Essa é minha vara? Faz uma pose pra gente fazer a foto da capa. Minha vara é verde, bem linda, gostei. Ela tem tipo uns brilhos, aqui ela fica grande, né? Aqui ela vai abrindo e fica grandona, e aqui eu giro, né? Eu seguro assim, né? Assim, assim mesmo, né? Assim, né? Pra não derrubar. Assim. Olha! A futura pescadora de Itajaí. Deixem nos comentários se vocês querem vlog do meu primeiro dia de pesca com a minha vara. Eu já pesquei lá em Zimbros. Não deu certo, não consegui ganhar nada, mas vai que aqui em Itajaí dá certo, né? Então, ó. Estarei eu no Molhes da Barra. Onde mais, amor? Na roda gigante, né? Na roda gigante de BC. Esse é o point que ele quer pescar comigo. Mas eu vou lá pescar. No dia que eu for, eu gravo pra vocês. Esse é meu... Não, você guarda, né? Porque eu não sei guardar isso. Guarda do jeito que tá. Guarda sim. Eu sou péssima, não entendo dessas coisas. Por enquanto, né, amor? Por enquanto eu não entendo dessas coisas. O que mais que você comprou? Compramos mais peixe fake. Mentira, o Thiago comprou, eu não comprei nada. Eita. É tudo igual? Só muda a cor. Só muda a cor. Camarões. Camarão é a mãe!
como diz minha mãe. Ai, camarões. Dois. Pesadinho, né? É que tu usa ele pra mim. Ah, dois branquinhos, dois vermelhinhos com laranja e dois acima dele. Ai, desculpa. Guarda isso, não sei. guarda, melhor. Desculpa, amor. Vai dar tudo certo, com certeza. Bom, já são 9h24 e eu preciso finalizar esse vlog. Mas antes eu quero refletir com vocês uma coisinha que eu conversei com o Ti hoje, à tarde. Que eu acho que muitas de vocês também passam por isso, ou eu espero que passem pra não me sentir muito fora da casinha. Mas como é engraçado o quanto a gente não consegue se enxergar no total do nosso potencial. Deixa eu explicar pra vocês. Eu trabalho com edição de vídeo, em home office. Eu acho que vocês já sabem disso, né? Porque eu falei que eu já não trabalho mais com CLT desde janeiro. E exclusivamente hoje, me pediram pra fazer um tipo de vídeo que eu já costumo fazer, mas hoje, por terem me pedido algo específico, do tipo, faz assim que assim eu quero, eu duvidei da minha capacidade de conseguir superar as expectativas da pessoa. E isso me travou, me bloqueou. Eu passei boa parte da tarde pensando como que eu ia fazer aquilo que ela tinha me pedido. Sendo que é uma coisa teoricamente simples, que eu já faço. Só que pelo fato da pessoa ter enfatizado que ela queria muito que ficasse daquele jeito, que ficasse bom, por ser uma história boa, eu criei um peso e uma expectativa em cima gigantesca e eu não me sentia capaz de fazer aquilo. O Ti tem uma mania de sempre me falar assim, você consegue, amor, você é foda, você já tirou nota 10, você já fez, ficou maravilhoso, tenho certeza que tá perfeito. E por um instante eu sempre penso, ele só fala isso porque ele é meu marido, enfim. Mas no fundo, não é porque ele é meu marido, mas é porque eu realmente sou boa naquilo que eu faço. Mas eu sou a pessoa que mais duvida daquilo que eu faço, então é muito contraditório. Inclusive eu falei pra ele, nossa, como é bom ouvir isso. E como a gente não consegue enxergar isso na gente, porque nós estamos de dentro, olhando pra dentro. E a gente é inseguro. A gente se cobra uma perfeição, se cobra atingir as expectativas do outro, sempre, a todo momento. Sendo que nós somos humanos e estamos na Terra pra falhar. E que o erro é necessário. E que a gente só vai ficar muito bom a partir do momento que a gente errar o suficiente pra aprender. Enfim, uma grande filosofia que eu tive hoje à tarde e a melhor reflexão que eu tive dela é: Camila, para de duvidar do teu potencial. Você consegue fazer. Só senta a bunda na cadeira e faz o que você precisa fazer. Fim. Não pensa, não procrastina, não inventa outras prioridades na frente pra fazer. Senta e faz. E esse é meu recado pra você hoje. Que você consiga se olhar de fora também, ver quão boa você é no que você faz, o quão pontos fortes você tem e o quão capaz você é. Espero muito que vocês tenham gostado desse vlog e obrigada por me fazer companhia. Eu queria ter feito mais coisas, inclusive eu preciso fazer iogurte e eu não fiz hoje. Justamente por isso, porque eu me sabotei e passei boa parte da tarde só pensando como eu ia fazer em vez de fazer. Mas a gente vai aprendendo um dia de cada vez, não é mesmo? Já se inscreve no canal para não perder os próximos vídeos. Deixe seu like aqui, por favor, seu comentário, interage comigo. Eu adoro responder vocês nos comentários. E se ficar com saudade, me segue lá nas redes sociais. Uma ótima noite de sono para vocês. Um beijo, beijo, beijo. E até o próximo vídeo. Tchau! Hidrata-se, porque hoje eu não consegui tomar 1,5 litros. It's real.